Watch your back. Watch your back. Ferrari 2002. 575 Maranello. É, você tá falando, você tá lendo ali em cima. Sim, eu tô lendo, porque às vezes é tanto Ferrari e tanto carro que eu não me lembro os nomes. Então vamos lá. Night Rider, olha só que belezura. Cê é louco, a roda tá original. Você percebe ali que ali dentro do emblema ainda se mantém original, porque só rebaixei e trouxe ela aqui na pista sem tratamento. Obviamente, pra testar. Vambora. Vamos. Coisa linda do papai Ferrari, mais linda, ó. Sonho da minha vida. Ó o grito dela. Ui, ui, ui. Pegou a visão do negócio na pista de tratamento, velho. Olha a barreira, velho. Quem traz uma Ferrari dessa linda na pista de tratamento? Só eu mesmo, mas vamos lá. Marcar. Ixi, já pegou o cone. Vamos fazer um zerinho aqui. Cê é louco, tá voando terra tudo quanto é lugar. A pega, mano. Nossa, velho. Acabei com o bagulho. Vamos dar ré. Aquela rézinha. Barulho de trenzinho chegando. Primeira. Nossa, velho. Pegou o trem, passou, tá liberada a pista. Vou acelerar a dona Ferrari. Uma câmera de fora e uma câmera de dentro. Certo? Pista sem tratamento. Canal Night Rider. Olha os fogos saindo do negócio. Um, dois, três, já! Segunda, nossa! Terceira! Quarta! Tira o pé! Nossa, eu olhei, eu nem vi quanto que ela passa. Os 400. Agora é com a câmera de dentro, hein? Ó, que linda por dentro! De novinha, ó, pra vocês os detalhes dela. Vamos lá, hein. Vamos lá. Zerinho de segunda aqui, hein. Pega. Isso que é testar carro. Bora. Agora fiquei até tonto. É ali. Vamos lá. Vamos só alinhar o carro aqui certinho. E a gente vai largar. Pronto, tá alinhado. Um, dois, três, já. Segunda. Já cortei pra não perder tanto. Terceira. Quarta. Tira o pé. 210 por hora. Ó, quase não consigo frear. Eita. Cê é louco, mano. Então essa foi a Ferrari na pista sem tratamento. Esse carro... Ele, se eu não me engano, eu só coloquei um turbo, acho que nem isso, nem lembro. Enfim, carro recém comprado, não montei nada. Só preparei a suspensão dela, pelo que eu lembro, né? Sei lá. E vim testar ela aqui. É isso. Night Rider Brasil, o Instagram tá aí pra vocês. Não esqueçam de me seguir lá. Comenta e vai ter mais fotos. É nóis e mais vídeos. E não deixem de me acompanhar no Instagram. Essa é a minha fanpage aí, fotos e também alguns vídeos que não vai pro canal vão para o Instagram. É nóis, até a próxima.